PA away team are arriving in Lewiston, Valdez. Valdez, are you on station? Victoria, yeah, I hear you. Listen, thank God you're here. We're out of medicine. Então vai ter que fazer isso de lá. We barely got any Antes eu provisions tenho que left. sair. Get it to the floor. Valdez, listen. Você. You need medicine? What's the issue with the Então, Yeah, okay. So, the boat, it ain't working. There's some issue with the Olhou como aí, brother. Sangue. so we need the right parts to fix it. Okay, away team, secure the medicine and the repair. eu não sei falar inglês não. Short. We can't afford any Ei, deixa eu... Understood? I copy. Yeah, understood. Manito. Quanto mais nesses pontinhos azul que você pegar, mais XP você ganha no final da partida. Aí você for mais rápido também, muito bom. Taking the crowbar! Over here! Ó, tem uma pistola aqui, quem quer? Foi? Uma pistola. Não, quero não, é um revólver. O quê? Eu prefiro pistola .45. Ah lá, que folgado. Ele quer escolher. Ah, cara, o revólver tem pouca bala, ele atira devagar. Manito, vou querer. Ô, MP5, pega aí. Não quero não. Quero não. Não gosto de usar muita arma. Quem que é o pilantra que gosta de 45? Vou dar aqui uma 45 pra você. Não, precisa agora não. É o piquinho, é eu. Vamos lutear, vamos terminar fazer a missão, tem que ser rápido. Eu tô vendo o crânio desse cara. Meio nojento. O jogo fez muita coisa. Hurry up, hurry up. We don't need all this security, That's next. do we? Tem gás, eles. Tem que desligar a porra do gás. Closed up. Sealing this shit. I'ma get it sealed. That's where you've been hiding. Revolver. Got pills. Dá pra conseguir a minha arma preferida. Já. Gooseneck there. iPhone, OTAN. Mas ele é gigante. Got some virus. Não, por que eu tô falando americanês, porra? Não, eu nem sei mais falar, velho. Manito, tem que falar E manito. não. Eu não sei mais falar, velho. El super manito. Filha de uma puta. Loja de conveniência. Ah, precisa de ajuda aí, Davi? Hã? Precisa de ajuda aí? Tem uma merda aqui gigantesca, mas tô dando conta. Ainda. Passa por aqui, ó. There. Só seguir reto agora. Turning this security off. Nossa, certeza que eu vou cair no meio desse jogo, velho. Cara, achei minha arma favorita e tô achando melhorias pra ela já. Qual que é a sua arma favorita? Handgun A rounds. 5 pontos. Opa. Não sei o nome. MC15. Olha, desligou. Manito, você tem que fechar a porta, Manito. Tá com 45 aqui.
tem cura aí? Pra dar pros amigos? Eu não sei se eu tenho. Wait, did they get it? Bagulho aqui, hein? Yep, they got it. They should be on their way to you now. Okay, good. That's good. But, Tem aqui, rapaz. I forgot to mention Tem nada de is, bom. look, Ele já limit terminou aqui. Spit it out, man. Uma faca. And into the marina. Not without the, Infectado, maluco. Infectado. Alguém tem cura, por favor? Ameriquito, tá vendo? Beleza. Hot potato! Manito. O manito caiu. Acha a filha talvez. Ah, filha da puta, esses zumbis estão numa agarração. Eu sou casado, gente, pelo amor de Deus. Pode estar cercado. Heal it up here. Tem corredor. Runner. Tô precisando de uma ajudinha aqui em cima. Ah, eu tô na merda. Hold up, Vou tentar te ajudar aí, my boy. Take the bandage. It's full. Aqui tem cura. E tem cura? Ô, vou precisar. Grabbing an SMG. Handgun round, y'all. Tem pílula, tem. Um monte de coisa. Got virus pills. Cadê? Eu tô indo. Não sei onde que vai, mas tem. Olha o cheiro. Aqui, achei. Você tá em cima, né? Cadê onde você falou que tem as coisas aqui? Tá cheio de zumbi aí. Zumbi, cheio de zumbi. I'm tapped out. I'm reloading. Pílula. Não tem É, como, é. alô. Eu tenho. Menino. I have. Eu tenho. Tô Mano, tendo. não sei. I gotta A gente reload. precisa. Não sei. Deus, anyone in need? Aí, ó, tem que falar eu tenho pílulas. Eu preciso de pílulas também. Ai, filha Mas- da puta. Mas você tem pílula? Eu preciso. I need. É coming. Pílula, aonde? Aqui, ó. Aonde? Aqui a pílula. Achei a pílula, vambora. Vambora, quando Porque vai? ele tá morrendo. Tá lá, né? Tá funerário. Pra igreja, sei lá. Pra igreja. Igreja, aqui, ó. Iglesia. Na igreja a gente vai poder levar esse de. Porra, eu tô me dando o quê? Cara, te deu um tapa aí. Low on shotgun shells. Se você tiver munição de Reloading. Escopeta? escopeta. Eu tenho, manito. Eu tenho la manito. Reloading. Aqui. Tô chegando. Plague blocker. Pílula. Acho que eu vou ficar infectado também. Green Com a erva, cadê a pílula? Just snatch those up. Obrigado, thank you. Just grabbing these pills. É muita desgraça, muitas graças. Muita graça. Obrigado. Ah, o cara fala em português, mano. Puta que pariu.
Depósito de carne. Carne, comida, sei lá. Comida, depósito de comida agora. Bora, bora. Sou burro, tá em direção contrária. Reloaded! Manito, olha lá, manito. Olha lá, manito. Gracias. O depósito de la comida. Tá porra. Tudo da porra. Caralho, como é que eu passo aí, maluco? Eu passo aí, socorro! Ai, ai. Vamos você. Esse socorro manito fudeu a mão. O outro cara caiu. Manito tomou no cu. Nossa, Pula, faz parkour. Keep me covered, y'all! caralho. Tá desviando aí que eu te ajudo. Aí fudeu, hein? Y'all see that? Tô abrindo. Rounds. Abre logo. Aí, amigo, aí, manito. Vambora, manito. Preciso de uma vida, hein, manito. Nada de bom, hein, manito. Nada de bom. Tudo aqui, manito. Aqui, manito, vambora. Aí, manito. Nossa. Simbora. Corre. Ô, manito, deixa eu te falar, eu preciso de uma cura aí, hein. Qualquer, eu tô com o cu da vida. Você conhece o cu da vida, mano? Got a hand axe! Tem que achar. Ah, Né? caí aqui, manito. Eu caí, manito. Não tem ninguém, eu caí no corredor. Socorro. Tá merda, como que chega aí agora? Ai, socorro. Ajuda! Tá com limbo, né? Você consegue sobreviver mais tempo. Né? Dois talos. Tá, meu, na hora que eu cheguei. Não, mani. Cover! Gotta fix myself up! Manito morreu. Preste. Everyone relax! Under control! I'll get her done! Corre. Handgun rounds there. E já tenho. Got an SMG, y'all! Hold out! Hold up! Reloading! I'm out.
reckon that's a Já bad pode. sign. Excuse me, não I'm sei already mais. low. Taking a knife. There's a handgun. Esse saco tá se mexendo. All right, good job. We're not done until everybody's out safe. Time to get that boat fired. Fuori! Predore! Predor cedo! Barco, barco! Nossa, tem nós, todo mundo morreu. Eu não sei mais falar, eu não sei espanhol. Working on it. Sam? This is Foster, go. I think you guys are in the marina now. Is it a good time to, No time to lose, Waldo. Alright. So, to get the boat started, you gotta fix the water pump. You gotta get the boathouse powered up. And, oh, gas. I'm handling this! Before you get started. I'll see to it! I'll get her done! Everyone relax! Under control! I'm gonna take a look! Lighten them up! I'm handling this! Gotta heal! Keep me covered, y'all! Look out! Heal! Gotta heal! Give me cover! I'll see to it! How hard can it be? Everyone relax! Under control! I'ma deal with this. Hold on, let me take a look at this. I got this here. I'm happy! How hard can it be? None left! All gone! I'ma look at the breakers! Go on, hit them! Hold up, I gotta reload. Hatching up!
Cover me! I'm healing here! I'll see to it! Oh, fucking nice job, you guys. On the breakers! Yeah, last thing. You gotta get the boat started. If you can't move, you know, the boat's just a weird house. Somewhere you don't really want to live, and, so you gotta stop. Takes a minute, though. Come on, noise. You got this. Nice. See what I'm saying? See there? Heal! Heal's over here! I gotta reload. Cover me, will ya? Bill's here! Grab some pills. I think we're all ready. Time to go. Nice one! That was fucking nuts. I don't... Shit. I only joined up for the fucking tax breaks. I'm not qualified. But who do I even resign to now? Hey, take it easy, Waldo. You got everybody out alive. Your comms